André, tudo bem? Tudo bem! Fora o tédio que me consome todas as 24 horas do dia! Fora a decepção de ontem, a decepção de hoje e a esperança crônica na manhã! Tenho vontade de chorar, raiva de não poder! Quero gritar até ficar rouco! Quero gritar até ficar louco! Isso se contar nessa discórdia! É ação, ação, pergunta idiota! Fora tudo isso, tudo bem. Vomitaram no trem. Ou vomitaram no bozo. Estava indo para a capital, no expresso do além. Tinha uma mina passando mal, vagabundo esperando o neném. De repente veio o caldo infernal, vomitaram no trem. Vomitaram no trem, ela achava macarrão, os pedacinhos de carne e os pedaços de pão. Vomitaram no trem, um bozo. Vomitaram no trem, um bozo. Vomitaram no trem, um bozo. Vomitaram no bozo. Aquele caldo fermentou, começou a acidar. O pessoal não aguentou, começaram a vomitar. Vomitar no trem, ela só macarrão, um pedacinho de carne e um pedaço de pão. Vomitar no trem, um bozo. Vomitar no trem, um bozo. Vomitar no trem, um bozo. Vomitar no bozo! O trem chegou na capital, perguntaram o que é que tem. Todo mundo passando mal, pois vomitaram no trem. Vomitar no trem, ela tá agarrão. Os pedaços de carne e os pedaços de pão. Vomitar no trem, vomitar no trem, vomitar no trem, vomitar no bozo. E eu estou aqui fazendo toda essa malcriação apenas porque eu nasci pra ser selvagem! Não vou à escola, a escola não é legal. Vou comprar uma motocicleta e tirar o caminho do mal. Eu no meu velotrol, você na sua tontinha. Quero ver quem é capaz de calar nossa patoquinha. Não preciso passar de ano, só vou passar sol. Yeah.
Até 1988, todas as músicas que nós fazíamos precisávamos enviar para o antigo e extinto Departamento de Censura da Polícia Federal, que poderia proibir ou não a música. E agora, uma das nossas primeiras músicas reprovadas pela polícia. Uma das nossas primeiras músicas censuradas. Johnny! Eu conheci Johnny! Johnny, o dissoteiro! Era na Kizaba! Toda a polícia de Londres, ele estava atrás, pelo espancamento de um pobre rapaz. Todo mundo queria pôr no pescoço um laço, pelo estupro de um bandeira cabaço. Mas o dia tudo terminou. Foi preso, extraditado pro Brasil. Aquele país que tá na corda bamba, que só tem carnaval, futebol e samba. Um país idiota, cheio de moleques, onde ainda toca discoteque. Isso para Johnny foi uma praga forte. Ele preferiu uma deixa de morte. O Brasil não deixou. Do Johnny, essa palavra de voz do Johnny. Johnny! Perguntam, afinal de contas, o que faz os Garotos Podres em termos musicais? É punk rock, oi music, música clássica, ópera, samba, pagode? Eu acho que é uma mistura de samba com pagode. Mas no fundo, no fundo, é apenas rock de subúrbio. We'll be right back.
Fascismo. Portugal passou por mais de 4 décadas de resistência contra o fascismo, a mais longa ditadura fascista da Europa foi a ditadura de Salazar, e uma das principais forças de resistência contra a ditadura fascista em Portugal foi o Partido Comunista Português. E um compositor chamado Luiz Cilha, no seu exílio na França, compôs uma música que se transformou num hino de resistência desse partido contra o fascismo em Portugal. Avante, camarada! Fora Bolsonaro! Avante, camarada, avante, junta a tua nossa voz. Avante, camarada, e o sol brilhará pra todos nós. Avante, camarada, e o sol brilhará pra todos nós. Erres a noite clandestino, a luz do dia felicidade. Avante, camarada, avante, junto à tua nossa voz. Avante, camarada, e o sol brilhará pra todos nós. Avante, camarada, e o sol brilhará pra todos nós. Cerrem os punhos, companheiros, já vai tombando a muralha. Libertemos sem demora os companheiros. Companheiros da masmorra, nós sofremos a batalha. Avante, camarada, avante, junta a tua nossa voz. Avante, camarada, e o sol brilhará pra todos nós. Avante, camarada, e o sol brilhará pra todos nós. Vai levar a cada canto, a cada lar, a nossa rubra bandeira.
avante, camarada, avante. Junto à tua nossa voz. Avante, camarada, avante, camarada. E o sol brilhará pra todos nós. Avante, camarada, avante, camarada. E o sol brilhará pra todos. A todos os camaradas presentes, eu gostaria que vocês erguessem um punho cerrado pra cima. Um punho cerrado pra cima significa um punho antifascista. E é isso que resistência contra o fascismo! Avante, camarada, avante! Junto à tua nossa voz! Avante, camarada! Fora Bolsonaro! Vamos agora executar uma versão que nós fizemos de uma banda que é muito especial, uma banda italiana chamada Los Fastidios, e uma canção que tem muito a ver com o tempo que nós estamos vivendo, não só no Brasil, mas também no resto do mundo, um período de resistência contra o fascismo. Essa música se chama Antifa Hooligans. Come on, come on! Come on, come on! Come on, come on!
Letiza, o Ligar. Come on, come on. Oh, come on, come on. Oh, come on, come on. Em 1871, um operário escreveu um poema nas barricadas da Comuna de Paris. Mais tarde, esse poema foi musicado e transformou-se num dos principais hinos da classe operária, a Internacional. Da terra, da ideia que a magia consome, a força bruta
Portugal passou, como eu disse, por mais de 4 décadas de ditadura. E o fim da ditadura ocorreu a partir da Revolução dos Cravos. E essa revolução, ela teve como senha para o início da revolução uma música que foi colocada no ar na Rádio Renascença a 0h21 do dia 25 de abril de 1974. Uma música de Zeca Afonso, uma música proibida pelo regime, uma música censurada, chamada Grândola Vila Morena. Os operários da Companhia Siderúrgica Nacional, CSN, em Volta Redonda, no Rio de Janeiro, entraram em greve e foram selvagemmente reprimidos pelas tropas da Polícia Militar e pelas tropas do Exército. 3 operários foram assassinados pela fúria assassina da repressão. Naquela época, fizemos essa música, que é uma homenagem não apenas a esses 3 operários que tombaram, mas é uma homenagem a todos os mártires da classe operária,
aos fuzilados da CSN. Depois de duas ou três garrafas, eu começo a perceber que o mundo não para de girar. Mas eu tenho uma teoria. É que, no fundo, o álcool aumenta a minha sensibilidade. E eu começo a perceber que o mundo não para de girar! Ya, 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 la, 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 la.
E dentro do exceção da lua faz e seu próprio enxão. Eu estou solto. O mundo não para de girar. Por isso eu estou solto. Well, el muy excelente temido. Amigo de Emiliano Zapata. Uma banda do País Basco, da qual nós gostamos muito, e que compôs um clássico do punk rock chamado Mucha Policía, Poca Diversión. E aqui vai a versão nossa. Mucha policía, poca diversión. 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 Un error, un error. Mucha policía, poca diversión. Represión, represión. Mucha policía, poca diversión. Un error, un error. ¿Quién tiene el dinero? ¿Quién? ¿Quién tiene el poder? ¿Quién tiene el futuro? ¿Quién? ¿Quién lleva la ley? Mucha policía, poca diversión. Un error, un error. Mucha policía, poca diversión. Represión, represión. Un error, un error. ¿Quién tiene el dinero? ¿Quién tiene el poder? ¿Quién tiene el futuro? ¿Quién le va a dar? Mucha policía, poca diversión. Un error, un error. Mucha policía, poca diversión. Represión, represión. Mucha policía, poca diversión. Un error. Un error. Mucha policía, poca diversión. Un error, un error. Mucha policía, poca diversión. Represión, represión. Mucha policía, poca diversión. Un error, un error. ¿Quién tiene el dinero? ¿Quién tiene el poder? ¿Quién tiene el futuro? ¿Quién lleva la ley? Mucha policía, poca
la diversión. Represión, represión. Mucha policía, poca diversión. Un error, represión, un error. Da resistência contra o fascismo, aqui vai o nosso grito em meio à multidão. Fascistas no passarão! Do capital, repressão policial, terrorismo oficial!
policial. Instrumento do capital. Repressão policial. Terrorismo oficial. Repressão policial. Instrumento do capital. Repressão policial. Terrorismo oficial. E agora, para encerrar essa grande noite, Santo Andreense, do nosso primeiro álbum, Anarquia Oi. Aquele momento que a gente tem que agradecer, né, a quem cedeu o espaço para a gente fazer esse show hoje, ao Rising Power aqui em Santo André. Obrigado a todos vocês. Valeu, André. Valeu a Fusa Booking aí por ter organizado esse rolê. É sempre legal tocar em eventos assim, porque é um evento mais intimista. A gente está vendo criança aqui. Então, eu. A gente, criança, eu aqui. Aquele eu. Criança mais velha, mas é uma criança. Pré-adolescente. E o rock precisa ser renovado, né, velho? Porque você vai nos shows hoje, só tem velho. Então, tem que trazer essa molecada aí. Por favor, os pais, né? Não, por favor, não abandone, insista. Tragam eles aos shows para que a gente possa ter um pouco mais de longevidade aí no punk rock aí, porque tá foda. Público, desculpa, não pode falar palavrão hoje? Pode. Pode falar palavrão, pode. Porque eu fico... Só não pode reproduzir em casa, chocado. Tá bom? Só. O que fica no o que fala assim no show dos Garotos Podres, fica no show dos Garotos Podres, tá bom? Então, ó, a gente vai tocar uma música agora que tem a ver com o momento atual político, porque a gente tem uma pessoa... Não é uma pessoa. Tem alguém lá que tá no poder, que é mais ou menos a ver com essa música aqui, ó. Seu caixão, quero que sua carne seja bem macia.
aí, pessoal. Vocês estão fazendo tudo errado. Vocês estão falando lá, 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 lá. E verme não sabe falar lá, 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 lá. Verme só sabe falar lá, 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 lá. Não é lá. Lá, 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 lá. Ah, tá com vergonha. Lá. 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 Aê! Então vamos lá. Mas já chegou o Natal? É que minha cabeça cresceu. Olha, eu tô vendo pessoas igual não a você. Cabe, não cabe no meu boneco. Ô velhinho, ô velhinho. Tá mais elegante eu que eu. Que eu não sou cabeçudo, não. Só um pouquinho. Só um pouquinho, só um pouquinho. Só um pouquinho. Cabia, antes cabia esse chapéuzinho aí, cabia. Há 40 anos atrás. Há 40 anos cabia inteiro aqui, esse chapéuzinho. Agora cresceu, ficou grande e forte, não cabo mais. Eu cresceu, ficou grande e forte, não cabo mais dentro desse chapéuzinho. Papai Noel! Velho Batuta. Grande noite, nós queremos enviar um recadinho ao digníssimo presidente da República, ao ex, Pozo. Aqui deve ter o quê? Umas 80 pessoas, é isso? Tem umas 80 aqui. Já são 80 votos, hein? É isso? 80 votos contra 84? 84 votos, é isso? Isso. Contra o fascismo, contra o Bozo. Tem mais aí, tem mais? Tem mais adesivo desse aí? Distribui aí, pô. Viva Lula! Viva Lula!
vai dar um. Esse que é legal, chegar o Bolsonaro. Mandar ele tomar suco de caju. É, eu já vi o pessoal falando palavrão, falando, mandando o Bolsonaro tomar suco de caju. Não é legal? Não é legal? Falar palavrão é bonito. E aqui vai o nosso... Para encerrar, aqui vai o nosso recadinho para o Bozo. Enquanto ele fala, vou fazer cocô! Mas não, mas peraí, mas hoje que tem criancinha, você não vai contar a historinha? Ah, é? Ah, deixa eu contar a historinha. Então, assim, ó. É, toda historinha sempre começa com... Toda historinha bonitinha sempre começa com era uma vez. Então, era uma vez uma terra encantada onde as criancinhas tinham liberdade para fazer cocô a hora que elas quisessem. Mas eis que nessa terra encantada surge... um ditador malvado. Oh. E esse ditador malvado queria proibir as crianças, as pobres criancinhas, de fazer cocô. Ele falou, ah, suas criancinhas inúteis, vocês, o ditador falando, suas criancinhas inúteis, vocês estão destruindo o meio ambiente e o planeta com seus cocôzinhos fedidos. Daí o ditador malvado, só pode fazer cocô dia sim, dia não. Daí as criancinhas ficaram todas muito tristes. E choraram, choraram, choraram. Oh... Ué, ué. Mas eis que as criancinhas não se deram por vencidas e se organizaram em partidos clandestinos revolucionários e entrincheradas em seus bercinhos e armadas com as suas fraldinhas recheadas e com suas mamadeiras Molotov organizaram a resistência contra o ditador malvado. Organizaram a resistência enquanto cantavam esta linda canção. Vou fazer cocô! Outros deste lento que fala em dó e gravata aparece na TV. Histórias que não consigo entender. O que eu faço? Vou fazer cocô. O que eu faço? Vou fazer cocô. Você diz prometendo que tudo vai melhorar. Mas cada vez mais. Piora a situação.
Posso feio, cocôzento, chato, pedido. Posso cocôzento, cocô. Posso cocôzento, cocôzento feio, chato, pedido. Tchau, pessoal. Tchau. Posso feio. Boa noite a todos. Obrigado pela presença. Valeu, valeu demais aí. Valeu, André, Rising Power, todo mundo que organizou esse rolê aí, Fusa Booking, a todos vocês. Vamos tomar uma, vamos se divertir um pouco aí. Boa noite a todos.